Eita, essa eu vou fazer um vídeo, eu vou dar uma chinelada nessa, vai ser 100%. A pé vermelha ali já tá nas ativas também, daqui a pouco começa a brincadeira.
Galera, show de bola. Eu acho que deu pra ver. Infelizmente é o celular, cara. Eu perdo muita imagem por isso. Mas eu passei o piado todinho vendo ela. Ela atravessou, foi só o ouro. Lindo demais. Infelizmente eu ainda não encontrei um patrocinador para nós descolar uma câmera. Mas logo logo quero descolar uma câmera aí, com fé em Deus. Aí na câmera sim, vou fazer imagem bacana no grau. Cadê que entra um dono de loja aí? Cadê que entra um dono de loja aí patrocinando o canal com a câmera? Aí a lapadia ser seca. Mas com fé em Deus eu consegui uma. Logo logo para fazer umas imagens bacanas no grau. Pra galera testada e aprovada do canal. Olha galera, a altura que eu subi, cara, pra fazer uma imagem boa dessa pé roxo. Deu pra eu ver ela. Só que ela não veio pra debaixo de mim, cara. Mas foi só um ouro. Agora eu vou descer e tem que ter cuidado pra não cair. Se quiser fazer uns vídeos testados, tem que ser assim, tem que subir na árvore, aí vai ser show de bola. Mas eu vou tentar descolar uma câmera, aí vai ficar tudo mais fácil. Vai ficar só o ouro, 100%. Caraca, dessa vez não deu pra vê-lo direito, mas eu acho que deu pra ver ainda. Mas logo logo eu vou descolar uma câmera, com fé em Deus. Tamo junto, galera, testada e aprovada, 100%, se inscreve no canal e tamo junto.